Hoje eu vim apresentar para vocês um aplicativo para você ganhar dinheiro através do seu celular, extremamente fácil de sacar. O mínimo para saque é bem baixo, você consegue valores consideráveis, valores esses que são em dólar, diretamente na sua conta do PayPal. E ainda você não vai precisar investir, depositar nem um único centavo no seu bolso, ficar convidando amigos ou fazendo tarefas difíceis. Dá para você ganhar dinheiro apenas jogando e até mesmo apenas entrando no aplicativo todos os dias, e eu vou te mostrar como. Galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Para você que é novo aqui e ainda não me conhece, muito prazer, me chamo Mário Bruno e aqui nesse canal a gente fala sobre renda extra. Trago sites, aplicativos, plataformas e muito mais. Convido você a fazer parte da família, basta você clicar aqui no botão vermelho abaixo, faz a sua inscrição no canal, aproveita também e clica no sininho, que assim você recebe os novos vídeos em primeira mão. Pessoal, é isso mesmo, hoje para vocês um aplicativo para você fazer aquela renda extra e sacar em dólar. Para isso você precisa de uma conta no PayPal. É um aplicativo extremamente fácil de você conseguir o saque. Eu vou mostrar para vocês que dá para você ganhar dinheiro apenas jogando e até mesmo apenas só de você entrar no aplicativo todos os dias, você consegue atingir o mínimo para saque dele. Obviamente que não é em um dia, em dois dias, mas se você não fizer absolutamente nada dentro do aplicativo, mesmo assim você ainda consegue ganhar dinheiro. Duvida? Eu vou te provar, é só você assistir esse vídeo aqui até o final. Então, a única coisa que eu te peço é o like nesse vídeo e não esquece também de deixar o seu comentário aqui abaixo, pois o seu feedback é sempre muito importante aqui para esse canal, fechou? Então, sem mais delongas, vamos para o que interessa, vamos aqui para a tela do celular, que eu vou te mostrar todo o passo a passo em vídeo. Bom, meus amigos, então, já compartilhando com vocês aqui do lado da tela do meu celular, esse aqui é o aplicativo chamado CashPig. Tá ali o nomezinho dele acima, você pode procurar diretamente na Play Store ou clicar aqui na descrição do vídeo, que eu vou estar deixando o link para você fazer o download, juntamente com outras recomendações. Então, dá uma conferida, você quer botar dinheiro no seu bolso, tem várias recomendações legais para vocês aqui na descrição do vídeo, aqui nessa parte de baixo, abaixo do título, beleza? Então, galera, aplicativo CashPig, quando você fizer o seu download e entrar aqui pela primeira vez, você já vai começar com 10 pontinhos no aplicativo. Reparem aqui acima, ó, pontuação, atualizar para vocês, estou até com 105 pontos, você já ganha 10 pontos só por você entrar. E aqui você vai ter um menu que você pode arrastar o dedo para o lado e passar esse menu. Aqui, olha, na última opção, na penúltima, na verdade, ó, código de input do amigo. Então, nessa parte aqui, você pode estar colocando o código de convite, que eu também vou deixar para vocês aqui na descrição do vídeo, juntamente com o link, tá bom? Então, você coloca esse códigozinho e aí você clica em digitar para você ganhar mais 10 pontos. Ou seja, você vai ficar com 20 pontos no total, só por ter feito esse procedimento, fechou? Voltando aqui, ó, em ganho em pontos, se você clicar aqui em ler as instruções, é bem simples. É como eu falei para vocês, ó, você vai entrar na seção ganho em pontos, que é aquela seção principal. Vai ganhar os pontos por completar as tarefas. Assim que você atingir o mínimo de pelo menos 250 pontos, mínimo de saque extremamente baixo, você já pode estar sacando dinheiro para sua conta do PayPal. Lembrando que os pagamentos são em dólar. Ou seja, cada 250 pontos, um dólar na sua conta. Um dólar mais ou menos 5 reais, levando em consideração o valor do dólar atual. Então é simples, tá, galera? Aqui você vai ter a parte principal, onde você vai ter oferta de jogos, que são aplicativos que você vai baixar na Play Store, vou mostrar para vocês. Diariamente, ó, 10 pontos grátis. Então aqui, olha, presta muita atenção nessa parte, galera, que eu acho uma das partes mais legais do aplicativo. Todos os dias, a cada 24 horas, na verdade, você pode vir aqui e pegar 10 pontos no aplicativo. O meu, você vai ver aqui que o próximo prêmio ele vai estar disponível apenas daqui a 18 horas, né? E toda vez que você clica nessa opção, ela dispara um anúncio, tá bom? Não devia nem ter clicado porque eu já peguei o meu hoje, mas não tem problema. Os anúncios é a forma que o desenvolvedor do aplicativo ele recebe dinheiro. Então, para que você possa ganhar dinheiro, eles também precisam ganhar dinheiro dessa forma. Então, toda vez que você fizer o procedimento, não faz mais de uma vez, tá? Até porque não tem necessidade. Você ganha 10 pontos a cada 24 horas. Ou seja, pessoal, lembra que o mínimo para saque é apenas 250 pontos? Se você fizer o check-in todos os dias aqui no app durante 25 dias, quer dizer, nem vai precisar de 25, porque você já vai começar com 10 e você pega mais 10 para colocar o código. Ou seja, em 23 dias, só por você entrar todos os dias no aplicativo, você consegue fazer o saque mínimo de um dólar, mais ou menos 5 reais na sua conta. Ah, Romário, 25 dias, 23 dias para sacar um dólar? Você está de brincadeira comigo? Gente, eu estou falando se você não fizer mais nada dentro do app. Tá cheio de funções aqui, olha só, a oferta de jogos, por exemplo, vou mostrar para vocês. Essa daqui é a parte mais legal, porque você pode baixar jogos aqui, ó, tem um catálogo com vários aplicativos aqui que você pode estar baixando. Por exemplo, ó, esse aqui eu gosto bastante, ó, o jogo de misturar as cores.
Aqui você vai ganhar por minutos que você joga. Então você pega, vem aqui, instala o aplicativo, ou seja, um aplicativo a mais que você tem que instalar, e aí você vai jogar. Só que reparem, ó, vou voltar aqui para mostrar para vocês, você ganha ali, ó, a pontuação por minuto, né? Se você clicar aqui em mais, ó, só para vocês entenderem, ó, você joga um minuto, ganha um ponto. Joga mais um minuto, ganha mais um ponto. Joga mais 2 minutos, ganha mais 2 pontos. Aí vai aumentando, tá? Até você chegar no total. Aqui o total desse é 37 pontos. Ah, Romário, depois dos 37 pontos faz o quê? Desinstala o aplicativo. Por quê? Não vai servir mais para você. Então, faz o procedimento, ó. Você vem lá, baixa o aplicativo, volta aqui, ó. E aí você simplesmente vai jogar. Quanto mais minutos que você passar jogando aqui dentro do aplicativo, mais pontos você vai ganhar lá dentro do aplicativo principal, entendeu? Lá dentro do Cashpig. Então aqui o que você vai fazer aqui nem interessa muito. O que interessa é os minutos que você ficar aqui jogando dentro desse aplicativo. Então vamos lá, vou jogar um pouquinho, passar aqui um minutinho, dois aqui, só para mostrar para vocês que a minha pontuação lá dentro do Cashpig ela vai atualizar. Então a gente vai jogando, vai indo, vai misturando aqui as cores, tá bom? Esse jogo aqui eu peguei só como exemplo, você pode pegar qualquer um e pode pegar todos eles, até porque vai chegar uma hora que você vai atingir o máximo de cada um e não vai servir mais. E lembrando também que aquele catálogo ele tá sempre atualizado, certo? Então ele vai se atualizando ali, os jogos vão mudando. Se você estiver assistindo esse vídeo aqui num dia diferente do que eu tô postando aqui, provavelmente pode ter outros jogos disponíveis. E é isso, tá, galera? Olha só, vamos ver aqui, ó. E é isso, tá, galera? Deixa eu voltar lá para dentro do aplicativo principal. Vamos ver se já atualizou aqui pra gente. Ainda não atualizou, deixa eu jogar mais um pouquinho. Então, pessoal, olha só, joguei mais um pouquinho aqui, já atualizou, ó, ganhei um pontinho ali e vai indo, tá, galera? Você vai ganhando ponto, vai jogando, quanto mais minutos você ficar lá dentro do jogo, né, do aplicativo que você baixou, mais você vai estar ganhando, certo? Então, o que importa aqui realmente é o tempo que você vai ficar jogando. Então, não vou nem me aprofundar mais muito nisso, já deu para vocês entenderem. Quando você completar ali a meta, basta você desinstalar o aplicativo e aí você pode instalar outros aplicativos para você ir ganhando. Outro modo de você ganhar dinheiro, através de pesquisas. Tem várias empresas aqui que oferecem pesquisa de opinião para você responder. Eu sei que muita gente não gosta, muita gente não curte, porque reprova e tal, realmente é chatinho e tal. Mas aí é uma opção que você tem. Você também não é obrigado, dá para fazer só com jogos e só com seu check-in diário também. Outra opção que muita gente não gosta e tem também é a parte de você convidar os amigos. Olha, você ganha 20% de pontos, né? Dos pontos que os seus amigos fizerem a cada tarefa que eles concluírem, tá bom? Então, assim, é algo que você pode estar fazendo, pegando ali o seu código de convite e mandando para os seus amigos. Lembrando que não é obrigatório para sacar. Só vai fazer você potencializar os seus ganhos, ganhar mais dinheiro. Não quer dizer que você não vai ganhar nenhum dinheiro só porque você não está indicando ninguém, né? E aí, para você resgatar, você vem aqui em resgate de pontos. Como eu falei para vocês, precisa ter uma conta no PayPal para sacar. Tem também essa opção aqui de Amazon Card, né? Que isso aqui é só para você trocar em determinados sites que aceitam. Então, se você quer dinheiro no bolso, eu sempre recomendo o PayPal, certo? Então você vem aqui, como eu falei, 1 dólar, 250 pontos, e aí tem outros valores maiores também, 3 dólares, 600 pontos, 5 dólares, 1.000 pontos, 10 dólares, 1.700 e até 30 dólares, 4.500 pontos. Reparem que a proporção de pontos, ela vai diminuindo cada vez que você vai aumentando o valor. Ou seja, o interessante seria que você acumulasse mais pontos para você estar sacando valores mais interessantes. Agora, se você tiver com pressa de sacar e tudo mais, 250 pontos ali, já saca 1 dólar para sua conta e já era, tá, galera? Então, um aplicativo excelente para fazer renda extra, link aqui na descrição para vocês, fechou? Bom, meus amigos, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo. Mais uma vez, lembrando que todos os links, todas as recomendações vão estar aqui para vocês abaixo na descrição do vídeo. Espero muito que tenham gostado do conteúdo. Um forte abraço a todos, fiquem com Deus e até a próxima.